Bom, gente, vamos agora até o ateliê do artista plástico Jadir Batalha, que acabou de inaugurar um escritório de arte, Ícones. Ele vai representar vários artistas da nossa região e ele é um grande empreendedor, um grande divulgador das artes aqui na nossa região. Vamos até lá, Jadir Batalha. Gostaria de agradecer a visita do programa JB aqui no nosso escritório de arte Ícones, que tem como proposta basicamente representar artistas da região e promover, fomentar o mercado de arte, estabelecer uma plataforma para que esse mercado de arte possa florescer aqui na cidade. Dentro disso, dentro dessa ideia, é claro, promover o trabalho dos artistas e também proporcionar uma assessoria, um trabalho, um serviço, tá, de informação para aqueles clientes que procuram iniciar um acervo, começar uma coleção de obras de arte ou então aumentar aquela coleção que ele já tem em casa ou até mesmo comprar quadros para decoração. Dentro dessa perspectiva, nós temos condições de apresentar a esse cliente final, ou arquiteto, ou decorador, trabalhos de artistas que se encontram em diferentes patamares de suas carreiras. E desde pintura, tá certo, que seria pintura e escultura, que seria assim, a área mais nobre, né, das artes visuais, até a serigrafia, a gravura, que são peças de tiragens diversas, tá certo, de uma tiragem X, que pode oferecer para o cliente, então, um valor mais competitivo de mercado. Dentro desse trabalho que a gente oferece, junto com o cliente, nós vamos escolher aquelas obras que ele vai levar para casa. Em primeiro lugar, a questão principal é que o cliente se identifique com a obra, que ele tenha uma sintonia, que ele goste, que ele aprecie. Isso é a primeira coisa. A segunda, a gente vai escolher, dentro do orçamento que ele tem, aquela obra que mais se adequa àquele momento que ele se encontra e ao investimento que ele quer fazer. Dando assim, informações sobre o currículo do artista, sobre o ponto onde o artista se encontra na carreira e os prognósticos, tá certo, de evolução daquele artista. Por outro lado, a gente oferece ao artista dentro do escritório também condições para que ele possa evoluir dentro da sua carreira. Hoje em dia a gente não existe uma moda na arte, tá certo? Existe um modo de como a arte é feita e esse modo, em ocasiões diferentes, em tempos diferentes, um modo ou outro é mais apreciado. Hoje, por exemplo, a gente tem a questão da arte grafite, que é um modo de arte que está em evidência, a fotografia e acompanhando essas tendências, a gente tem a pintura que sempre ocupou o seu lugar de destaque, a escultura, a gravura e a serigrafia. Life is too bright.